A palestra que eu vou apresentar agora é desse rapaz aqui, José Carlos Sotomayor, que eu conheci por indicação de um amigo meu lá de Curitiba. Eu acabei para conhecer um pouco mais do que é a Eco Products, uma empresa que ele trabalha, mas que está trazendo para o mercado, que eu falei no começo, os equipamentos que até então eram desconhecidos para todos nós, seres mortais brasileiros. São equipamentos que são usados, como diz, lá no, na Europa, nos Estados Unidos, há muito tempo. Um principal que chamou muito a minha atenção é um secador que seca qualquer matéria, pode ser até líquida, até lodo, até esgoto, em apenas 3 segundos. Qual o grande problema das indústrias, da ADM, todo mundo aqui, quando você compra biomassa? É a umidade. ADM, quanto é a umidade massa que você aceita lá? 20%? 40%, vai pôr na máquina, as usinas traz 20%. Ou seja, você não pode entregar nada molhado. Primeiro que você entregar molhado, você fica carregando água no caminhão, né? É uma entopeia, você pode... O que essa máquina faz? Ela seca, você pica, joga nela, ela seca, vai direto para dentro do caminhão sequinho. Você diminui o volume, diminui o número de transportes, porque você não vai estar transportando água, né, que pesa, vai ter um equipamento que ajuda. Aí você fala, mas esse equipamento é grande. Não, eles estão criando um equipamento que você põe num caminhão, é o tamanho de um container, você leva e coloca esse equipamento lá na floresta, e você leva para qualquer lugar da floresta, qualquer espaço que você quiser, na sua indústria e tudo mais. E eu fui lá e conheci essa empresa e realmente fiquei encantado. Eu falei para o Souto Mar Souto, você vai ter que mostrar esse produto, esse equipamento para todos os nossos parceiros, para o meu site e para o Brasil inteiro. Eu fiquei para a nossa palestra, já tivemos a palestra em Dourados, e essa palestra eu trouxe para cá, pode dar o passador aqui. E eu vou querer apresentar, vem cá, José Carlos Sotomayor, o microfone é seu, o público é seu, parece sua, quero dizer, mais gente aqui falando comigo aqui no celular, no nosso WhatsApp 925-6711, agora lembrei. Você que está em casa aí, quer fazer pergunta para o Sotomayor? Aí da sua casa, manda para o WhatsApp, faz a pergunta no WhatsApp, eu faço a pergunta, passo a pergunta para ele. Tá? Você pode perguntar aí da sua casa. Tem qualquer dúvida, manda uma pergunta para o nosso WhatsApp, que eu passo para o Sotomayor. Sotomayor, a palestra é sua, seja muito bem-vindo. Como é que é? Peraí, quanto tempo de audiência? Quanto? Aí, acabou de formar aqui a nossa transmissão ao vivo, estamos com 4.698 pessoas online assistindo a gente agora em todo o Brasil. Muito obrigado. Obrigado, Paulo, obrigado, Senar, obrigado, Fundação MS. A gente é do Paraná e está bastante empolgado, impressionado com a feira. A gente não é muito de feira nesse nível, né? É mais feiras fechadas e é realmente para mim uma oportunidade nova. Então, meu nome de guerra é deixa eu me acostumar aqui com... Meu nome de guerra é Soto. Eu já tenho mais de 30 anos de experiência na área de montagens de fábricas no perfil eletromecânico. E eu, há 10 anos atrás, eu resolvi olhar um projeto, quer dizer, a gente estava participando do projeto aqui em Nova Andradina. Fizemos um projeto também de açúcar e álcool em Jataí, Caçu, enfim. E eu comecei a reparar que a indústria do milênio ia ser a indústria que iria aproveitar o resíduo. Qualquer tipo de resíduo, industrial, agrícola, florestal, domiciliar, enfim. E em cima disso, vai fazer agora 10 anos, a gente está desenvolvendo equipamentos para isso. Porque hoje os equipamentos que nós temos, ou o consumo de energia elétrica é muito alto, ou o consumo de energia térmica é muito alto, você não pode levar ele, nós temos equipamentos itinerantes que eu posso levar para a floresta, para o campo, equipamentos móveis, equipamentos fixos. Até eu vi que o pessoal da ADM está aqui, eu não sei quem é da ADM que está aqui. Ah, ok. Nós estamos fazendo um queimador para vocês aqui, queimador para secador de grãos, né, a cavaco. É o nosso projeto lá. E, enfim, a gente tenta automatizar e aproveitar o que vocês hoje destinam de resíduo, transformando em produto. Essa é a ideia e a visão da nossa empresa. Então, a gente vai tentar repassar aqui, é uma palestra que vai ter alguns filmes. Eu sei que acabaram de almoçar com um calor desse aqui, não é fácil, mas vamos lá. Então, a nossa empresa é uma empresa que se dedica ao domínio da tecnologia no reaproveitamento
de resíduos agroindustriais, com trabalhos nas áreas de energia renovável, com eficiência térmica ou energética, além da fabricação de ração animal ou fertilizante. Resumindo, dependendo do resíduo que a gente trabalhar, eu posso fazer um produto como fertilizante, ou biomassa, ou ração animal. A nossa visão e missão é a seguinte, é contribuir para o desenvolvimento social, econômico e ambiental por meio da utilização responsável dos recursos naturais já descartados pela agroindústria, para a geração de produtos sustentáveis através da biomassa gerada. Gente, a gente tem um pré-sal na superfície todo ano, em abundância, sustentável, ecologicamente correto, e a gente vai a 7 mil metros de profundidade atrás do pré-sal de petróleo. Uma energia poluidora, uma energia fóssil, uma energia que realmente está fora do sistema, fora o risco ambiental. Eu já trabalhei em plataforma de petróleo, já trabalhei em refinaria de petróleo, e eu sei o custo da tecnologia disso aí. Então, o que é biomassa, né? Então, o que você está desperdiçando, para nós, é biomassa. Então, biomassa é fração biodegradável de produtos e resíduos da floresta, da agricultura, das indústrias conexas, bem como a fração biodegradável dos resíduos industriais urbanos. Vamos falar de biomassa. Vocês conseguem citar 5 biomassas que vocês utilizam hoje? Qual que é a primeira que vem na cabeça quando a gente fala biomassa? Cavaco. O que mais? Bagaço de cana. O que mais? Serragem. O que mais? Lenha. O que mais? Passou por aí, né? Carvão vegetal. Vamos chutar mais um aí para, né? Não sei se é tão ecologicamente correto. É isso que eu quero chegar. Essa aqui é um volume gigantesco, e eu vou trazer para um panorama do Mato Grosso do Sul hoje. Vocês, veja bem, eu sou do Paraná, e é onde iniciou o plantio direto. Então, a gente tem a maior preocupação em deixar a cama, né? Deixar o sistema para o plantio direto a cama, enfim. Mas parte dessa cama você pode tirar, porque ela é problemática. A gente sabe disso. Nós temos estudos na região dos Campos Gerais do Paraná, que fica Castrolanda, que fica Batavo, que ali eu posso, depois de feita a colheita do trigo, do milho, até 3 toneladas por hectare, e não vai comprometer o plantio direto. Isso é estudo feito por universidade, por a New Holland, enfim. Então, depende muito de cada região. Tem região, por exemplo, de Cascavel, faz falta a palha. Então, a gente precisa chegar no meio termo. O que a gente quer? Que ele consiga fornecer... Eu falo muito do cooperado, não sei como é que é o nível de cooperativismo aqui no Mato Grosso do Sul, mas no Paraná é muito forte. O cooperado pode entregar o grão e também a ração ou a biomassa, ganhando, além do grão, um produto, que hoje ia ser deixado. Mas a gente vai chegar lá ainda. Então, essa é a intenção. A biomassa é madeira e só. E não é isso. O Brasil é estritamente agrícola e um potencial violento. Eu vou trazer esses números para vocês terem uma noção do impacto da coisa. Veja bem, eu não quero eliminar a madeira. Eu só quero que a madeira tenha um fim mais nobre. Eu não consigo imaginar o cavaco sendo jogado numa caldeira. E eu trabalhei em fábrica de papel, trabalhei em fábrica de MDF, trabalhei em fábrica alimentícia, enfim, para geração de energia térmica. Não concebo isso. O cavaco tem que ser para um fim mais nobre, papel, MDF, móveis, né, a madeira. Não jogar a madeira nobre para queimar. Isso é uma coisa de pré-história, mas vamos chegar lá. Eu já acerto aqui o negócio. Então tá, fontes de geração de biomassa. Silvicultura, florestal, plantações, wood chips, agricultura, plantação de capim-elefante, processo energético, trigo, milho, poda de árvore, de fruto, indústria, lodo, desperdício, enfim, olha a gama que tem, e a gente citou só 5, mais ou menos 4,5, 5, de biomassa. E olha o volume que nós temos de biomassa. O Brasil é um absurdo. Opa. Então, eu vou tentar puxar o estudo para o Mato Grosso do Sul. Então, a área de reflorestamento, ó, o Paraná realmente é um pouquinho, mas aqui, ó, aqui é Três Lagoas. Ó. Então, o volume de floresta plantada no Brasil.
Hoje, Mato Grosso do Sul, em eucalipto, é o quarto hoje. 587 mil hectares plantados de eucalipto. Se o Paulo tiver um número mais recente, agradeço. É muita coisa, gente. Eu quero trabalhar com resíduo. Para vocês é resíduo, para mim é matéria-prima. Ok? Vamos lá. Área de eucalipto, 900 mil hectares. Resíduos florestais. Eu quero a casca, eu quero a galhada, eu quero a ponteira. O que fica na floresta? Poder calorífico, em torno de 1.800 a 2.200 quilocal. Volume de resíduos. No caso de eucalipto, o estudo é feito o seguinte. O eucalipto, no corte, ele deixa por hectare em torno de 20 toneladas por hectare. O pinus, em torno de 40 toneladas de resíduo, de casca, de galhada, que fica no campo. O desperdício, hoje, então, nessa área e com esse volume aqui, é de 18 milhões de toneladas no Mato Grosso do Sul. Em 6 anos, que é o tempo de crescimento, 3 milhões de toneladas ano, tá? Só que essa biomassa está com 45%, 50%, 60% de umidade. Passando no nosso equipamento, ela vai ter uma umidade de 10%, 12%, poder calorífico não de 1.800 a 2, mas de 4 mil quilocal. E ela pode gerar os resíduos da floresta no Mato Grosso do Sul, 125 mil toneladas mês de produto seco, de cavaco de excelente qualidade. Eu tenho algumas amostras ali, a gente não tem espaço para expor, mas no final a gente fica à disposição para perguntas e tudo. Eu posso mostrar os produtos que substituem o cavaco. Aqui é uma região, então vimos a área de reflorestamento. Aqui é a parte de cana-de-açúcar, Mato Grosso também. Começou a despontar. São Paulo, realmente Paraná, mas Mato Grosso deve ser hoje o segundo ou terceiro, pelo que o Roberto Holanda me falou, no plantio no Brasil. Acho que Goiás deve ser o segundo, uma coisa assim. O Mato Grosso deve estar em terceiro. Então vou pegar só Mato Grosso, ok? Mato Grosso. A área plantada, a produtividade e a produção. Esses números aqui, ó, depois eu vou jogar numa tabela só para vocês terem uma ideia. Então, tá moendo em torno de 43 milhões de toneladas de cana o Mato Grosso do Sul. O Paraná gera em torno de 41, mais ou menos, milhões de toneladas. Plantio de milho. Gente, aqui o bichão. Dourados, está tudo envolvido a região de Maracaju também já está envolvido. Também é o mesmo processo, a mesma tabelinha, tá, que é da Conab. Área plantada, produtividade e produção. Esses números depois eu vou retomar. Parte de soja, aqui é a região de você. Opa! Parte de soja. Também é a mesma coisa, produção, produtividade. Eu tenho 2014, 2015 a produção. O que eu fiz? Eu transformei esses resíduos em TEP, que seria tonelada de equivalente de petróleo, que na verdade é a liberação do calor numa combustão de uma tonelada de petróleo cru. Então, uma TEP, gente, corresponde a 42 gigajoule na área de temperatura térmica, de energia térmica. Um TEP pode corresponder a 7,5 barris de petróleo. Uma TEP a uma tonelada de diesel, ou uma TEP pode gerar 11 megawatts hora. Então, eu tirei um paralelo do petróleo para a biomassa em energia. E aqui, por exemplo, eu relacionei cana-de-açúcar, soja, milho e tal. A produção em grãos, quanto cada atividade gera de resíduo, ok? E o volume de resíduo de cada um, e quantos milhões de TEPs cada cultura pode gerar no Brasil todo. Gente, eu posso dizer para vocês o seguinte, nós temos um pré-sal na superfície que, se tiver uma política de governo séria com o Ministério da Agricultura, com o Ministério da Tecnologia, a gente já veio gente conversar de Porto Rico, já veio gente da República Dominicana, porque eles não têm queda d'água, eles não têm energia, eles precisam de energia, eles importam navios de carvão para as termoelétricas deles, e eles com potencial desse aqui. Mas vamos lá. Então, eu estou puxando aqueles números do Mato Grosso para agora, para vocês aqui, resumindo um quadro. Cana, aquela área, aquela produtividade e os 43 milhões de toneladas de produção. O que eu fiz? Hoje a produção gera em torno de 17 milhões de toneladas que ficam no campo. Não é que fica no campo.
Aqui está entre bagaço e palha e ponteira, ok? Então, eu estou tirando, na verdade, por hectare, em vez de gera 10 milhões de 10 toneladas por hectare. Eu estou tirando 3 só. Olha o volume aqui que eu posso ter de produto. 6 milhões e meio de toneladas de biomassa que nós estamos. Parte dela está gerando energia em função das usinas, mas parte dela está ficando na agricultura. 230 mil TEPs. Quanto que gerava uma TEP? Quanto que era uma TEP? Uma tonelada de diesel, multiplique por quantas toneladas vocês estão vendo de energia fóssil aí, levando para a atmosfera. Mas depois eu vou fazer uma brincadeirinha mais interessante. Aqui, ó, milho, a área, a produtividade e a produção. Eu estou tirando uma tonelada por hectare só para fazer resíduo. Quanto eu gero de resíduo no Mato Grosso do Sul? 3 milhões e meio de palha que fica no campo, gente. Biomassa, não é palha, não é resíduo, é biomassa. Ah, tudo bem. Eu tô pegando muito pouco, de 5, eu estou tirando uma tonelada. O que vai comprometer num hectare uma tonelada de palha? Depois eu vou mostrar como eu compacto no campo. Então, guarda esse número, 3 milhões e meio. Também a área de soja, 2 milhões e 800 de produto seco de biomassa que não está sendo usado. Então, o que a gente fez? A gente lançou uma tecnologia. A patente saiu ano passado, em dezembro do ano retrasado, desculpe. Então, fez um ano agora, o ano passado. E o processo se chama Quaib. Quaib quer dizer particulado em senegalês. É um amigo nosso que tem a cônsul do Senegal e deu essa ideia aqui. E tem uma sonoridade, porque na patente está como fracionador, secador, simultâneo de resíduos. Se toda hora eu tiver que falar, então Quaib fica mais fácil. E é uma tecnologia ambientalmente sustentável. É uma unidade processadora de resíduos projetada para minimizar os impactos ao meio ambiente e agregar valor no produto final, que antes era considerado passivo ambiental. Hoje, geralmente, o que acontece? Você joga teu lixo, você não sabe para onde está indo. Você está transferindo o teu lixo. Você está transferindo o teu lodo, você está transferindo o teu resíduo para alguém, para jogar num aterro, não interessa para você onde é que o teu lixo está sendo gerado, não é verdade? E aonde está sendo destinado. Mas isso tem um preço, isso está tendo um impacto, isso tem custo. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, o teu rejeito, o teu dejeto, o teu resíduo, para nós, é matéria-prima. E a gente vai mostrar por quê. Essa é a empresa que é licenciada para fabricar os equipamentos em Curitiba. É uma empresa metalúrgica, hoje é número um no Brasil na área de transporte de resíduos, de cavaco, de minério, enfim, plantas de MDF, MDP. Ué, deu probleminha aí a computadora aí. Então, lá é projetado e desenvolvido o equipamento. Nós temos um protótipo lá. Puxa, que pena, hein? Será que... Bom, eu vou pulando, vamos ver se nos próximos não acontece isso. Então, o equipamento, na verdade, esse é o protótipo, já está desde 2012 funcionando. Deixa eu tentar explicar como é que ele funciona. Ele é uma unidade bem compacta, ele cabe num container de 40 pés. Ah, ele pode receber em torno de 4 toneladas hora de resíduo com até 80% de umidade, mais ou menos, tem uma produção legal. E de 3 a 5 segundos ele processa e sai o produto triturado e seco lá na frente. Seco, que eu digo, 15, 10% de umidade, já em condições de compactar ou não. Então, é o seguinte, aqui eu tenho uma caldeirinha, na verdade é um aquecedor de fluido térmico, que ele pode ser aquecido com gás, biomassa, óleo BPF, enfim, resistência elétrica, o que você tiver de energia. Então eu aqueço esse fluido térmico vem e entra na carcaça do equipamento. Então ele é um tipo do sistema do Steam 3, ele vai só aquecer a carcaça, não vai ter contato com o produto. E ele volta por aqui e faz um circuito fechado. Eu tenho também aqui... São resistências elétricas, que na verdade pode ser um trocador de calor, que eu estou injetando ar quente dentro da carcaça.
da câmara do equipamento. Então, uma temperatura vai aquecer a carcaça e a outra vai ter um contato direto com o produto. O que acontece? Aqui é o silozinho que você alimenta. Então você vai alimentar o produto aqui, eu tenho uma rosca de alimentação que joga o produto aqui para dentro. O que eu tenho aqui dentro? Eu tenho um sistema de velocidade cinética que chega os internos a 540 km por hora. 540 km por hora são dois tornados, dois Katrinas, tornados aí dos Estados Unidos, dentro desse equipamento. Então, o maior tornado deu 240 km por hora, aqui tem 540 km por hora. Então, eu tenho um conjunto de velocidade cinética e energia térmica. Então, esse produto, quando ele entra aqui dentro, ele é ejetado aqui dentro, ele fica, o tempo de residência dele, de 3 a 5 segundos. E ele sai por aqui, nessas duas tubulações, nesses dois ciclones. Cai o produto seco e triturado aqui, né? Uma válvula rotativa, enfim, né? E lá em cima, o que está acontecendo? Sai o vapor d'água. Esse vapor d'água, São Paulo, por exemplo, nós estamos fazendo uns trabalhos para a CESP, para fábricas de papel, Suzano, fibra e tudo, que se o resíduo dele está com 80%, essa água vai ser desperdiçada. Então, o que a gente colocou? Nós colocamos um lavador de gases, um condensador e um flotador. Então, essa água que ia para a atmosfera vai ser água de reuso. Ele vai poder lavar, ele vai, em função desse problema hídrico que teve em São Paulo. Então, isso vai dentro de container. Eu chego aqui, coloco o container, em um dia está montado e está processando. Depois vocês vão ver a maquininha funcionando também, vocês vão ficar... Então, é produção, né, 4 toneladas hora, produtividade, tempo de residência, o consumo de energia elétrica. No começo da palestra eu falei, puta, o que inviabilizava os produtos para poder levar o equipamento para dentro de uma floresta, para dentro de uma plantação, é o consumo de energia elétrica. Então, se ele faz, ele processa 4 toneladas hora e gasta 80 kWh por tonelada, se divide. Então, para processar esse resíduo líquido, eu gasto 20 kWh por tonelada. É muito pouco, é nada. Então, eu posso levar para onde quiser. Temperatura de operação, 200, eu posso chegar até 250 graus. Eu tenho que também ter problemas com furano, com dioxinas. Então, a temperatura não pode ser muito alta. Então, a gente tem todo esse controle, até onde eu posso chegar, dependendo do resíduo. E eu posso ter unidades fixas e itinerantes. E a pressão de operação eu não tenho, a pressão atmosférica. No máximo é 2 quilos, porque o meu sistema é semi-pressurizado. Pô, Souto, peraí. Quanto de energia térmica você gasta lá? Hoje, num processo normal, 5 milhões de quilocal. Nesse processo, 500 mil quilocal. Por quê? As donas de casa conhecem. Para você cozinhar um feijão numa panela de pressão é uma coisa, é um tempo, é uma energia térmica gasta. Agora, numa panela aberta, quanto tempo gasta de energia térmica? Então, esse sistema é sempre pressurizado, por isso esse ganho de energia elétrica e energia térmica. Vamos lá. Essa aqui é só um protótipo, mas é uma unidade móvel. Na verdade, isso aqui vem dentro de um container. Então, está aqui os pneus dos caminhões, né, do caminhão, aqui entra o aquecedor, o equipamento, os ciclones, caiu. Se você quiser compactado ou não, o produto já sai da floresta, da agricultura, já compactada. Para biomassa, ou ração animal, ou fertilizante, seja o que for, dependendo do teu... Ó, essa unidade está na Duratex. Ela processa casca de eucalipto, ela processa lodo e ela processa resina na Duratex. Alimenta aqui... Alimentou o equipamento e ela é aquecida, não é com fluido térmico, é com vapor. Porque eles têm uma caldeira grande, então eu posso aquecer o sistema via vapor. Aqui era o pessoal da Embrapa de Brasília, vieram para conhecer o equipamento. Eu fiz uma palestra sobre destinação de coco verde, casca de coco verde em Brasília. Estamos fazendo um projeto para só coco lá em Ananindeua, no Pará, para isso. Então, um projeto ainda no começo. Isso aqui é um resíduo florestal de ouro grandes, eucalipto, tirado lá da Clabim do Paraná, um dia antes. É o resíduo, você vê que a folha não é o cavaco em si, é o que ficou na floresta. Poxa, que pena, o computador não está...
Então aqui é a rosca alimentadora. Entra no silo. Me perdoem, gente. Puxa vida. Você vê que ele é bem compacto. E aqui ele vai sair o produto final, que pode ser compactado ou não. Ó, isso de 3 a 5 segundos, é muito rápido. Antes de vir para cá, na terça-feira, é isso, Alessandro? Na terça-feira, né? Nós fizemos com a vinhaça da Raizen. Trouxemos vinhaça, processamos vinhaça. Trouxemos 200 litros, né? E não sobrou nada, né? Vaporizou tudo. Ó, o antes e o depois, ó. O antes, o resíduo, e o depois, como é que ficou? Seco e triturado. Oi? Vou passar aqui também, do campo. Eu tenho uma unidade que pode ser do campo também. Compactado no campo. Aí você já traz os bags já compactado. Eu tenho esse equipamento também. Ó, isso aqui é amido de batata numa fábrica de batatas, da batata frita da Castrolanda, é isso? É isso, né? Ele está com 70% de umidade, esse amido aí. Depois vocês vão ver com o resto de comida. É que realmente é uma pena a interface com o computador, mas está meio cortando. Então esse é o protótipo, fica à disposição de vocês. Souto, eu quero ir para lá e vou levar meu lodo, vou levar meu resíduo. A gente processa, analisa para vocês se está dentro da norma. Olha a situação que saiu aquela amida de 70%. Pó. Produto agora. O que era lodo virou produto. Hoje ele pode fazer um granulado, um fertilizante para granular. Ele pode usar para ração. Ó. Pó. Isso de 3 a 5 segundos, gente. Motorzinho de 70 CV. Eu vou pulando aqui para a gente... Opa! Esse... Uma hora certo. Ó, esse é resíduo de refeitório. Lavagem, gente. Olha a fluidez disso aí. Nós já fizemos com chorume, fizemos já com vinhaça. Ó, eu nem liguei a rosca de alimentação, porque o próprio vácuo interno do equipamento já puxa o alimento aí. Já fizemos com lodo de frigorífico, já fizemos com... Bastante, né, Alessandro? Bastante. Ó, o que que sai? O pessoal chega com 400 quilos de comida e sai com 40 quilos num baldinho embora. Sai toda a umidade, olha. Quer ver o antes e o depois, ó? Ó, ele chegou com isso aqui, ó, e foi embora com isso aqui. Desidratado. Isso aqui é lodo sanitário, gente. Opa. Vamos ver se... Ué. Me perdoem se não... infelizmente não está... Mas eu tenho amostra aí de lodo sanitário. Que pena. Que ele fica assim, ó. Então o lodo, o que, que a gente diz? Ah, agora já não é mais lodo, gente. O lodo era antes do processo. Agora ele não tem mais cheiro. Todas as bactérias ou patógenos que tenham, a maior resistência é 120 graus. Como o equipamento chega a 250, já foi tudo. Então o que, que eu tenho? Nós temos um projeto na Sanepar do Paraná para nós instalarmos numa unidade deles esse equipamento. Para quê? Para esse produto aqui, não o lodo mais, mas esse produto servir para biomassa em fábrica de cimento, porque ele queime depois a sílica dele, incorpora e vira cimento, ou ele pode ser peletizado e virar um organo mineral, um fertilizante organo mineral. Então aquele passivo, aquele problema de lodo, a gente já não tem mais. Então nós estamos instalando agora em maio na estação de tratamento do Atuba, lá em Curitiba.
essa unidade. Vai ser feito a gás com as estações de anaeróbico que eles têm, do gás que eles estão gerando, e vai processar isso aqui. Então, o lodo hoje, que é um passivo ambiental, nós estamos com um projeto no DEMAI, lá no Rio, em Porto Alegre também, para esse problema do lodo, que hoje ninguém está tratando, e o custo é muito alto. Ó, essa é a compactadora. Lá atrás, gente, lá atrás, ó, é paletes quebrados, é móveis usados, casa de madeira, é poda de árvore, tritura, seca e joga nessa compactadora. Ela compacta em torno de 2 toneladas/hora. Então, do resíduo, ela compacta numa dimensão que ela vai imitar o cavaco. Ela não é nem o pellets, nem o briquete. Eu tenho que fazer uma norma agora na BNT para colocar esse produto, que ele é um produto intermediário. E que vai substituir o cavaco, por quê? Porque ele tem as dimensões do cavaco. Então ele vai se comportar na rosca, na esteira, na grelha da caldeira ou do aquecedor, seja o que for, normalmente, normal, sem problema nenhum. Você vê como é que ele cai, ó? E é também um motorzinho de 70 CV, gente. Olha aqui o jeito que ele cai, ó. Então aqueles móveis usados, pallets, chapas, olha aí, ó. Ó. 2 toneladas/hora. Tac, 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 tac. Isso, gente, isso eu vendo a 200 e poucos reais a tonelada. Para fábrica de papel, para fábrica de laticínio, para fábrica. Por quê? Olha aí. É uma biomassa. E eu recebo para receber. O cara não tem onde destinar, vai passar para a gente processa e eu vou vender ainda como produto. Ele me paga como resíduo e eu vendo como produto. E esses são os produtos, alguns, né? É, palha de soja, palha de milho, palha de pana de cana-de-açúcar, tá ok? Ele tem um diâmetro mais ou menos de 38 a 40 centímetros de diâmetro, milímetros, desculpe, de diâmetro, com espessura de 10 a 15 milímetros também. É um chip mesmo, é um wood chip, um cavaco, para substituir o cavaco. Ou ração animal, por exemplo, esse aqui entra como ração também, ele tem alto poder nutricional. Palha de milho também entra como volumoso. Bom, palha de cana também vocês sabem, né? Nós fizemos uma experiência numa usina da Cerradinho, em Chapadão do Céu, Goiás. O que ele tem? Ele tem uma termoelétrica com 80 mega. E ele, 100% é bagaço de cana. O que aconteceu? Nós fizemos, misturamos esse produto aqui, ou esse aqui no caso. Seria, no caso, 70% de bagaço com 15% do nosso produto. 70-15. O que aconteceu? Aqui, ó, é o gráfico do SDCD, do painel de controle. A pressão e temperatura, ó, manteve-se igual, ó, ok? Mas olha o vale que fez aqui no gráfico, no registrador, quando a gente colocou o nosso produto. Porque, veja bem, não é 70-30, é 70-15, porque esse aqui, o poder calorífico, é o dobro desse aqui. O que a gente fez? Nós projetamos o seguinte, essa usina, em vez de trabalhar 8 meses, vai trabalhar 10 meses, com esse ganho aqui, com esse ganho de mistura na queima. A queima vai ser mais proporcional, mais eficiente, e ele vai ganhar simplesmente quase 16 milhões a mais no ano, em função do ganho de trabalhar mais 2 meses a termoelétrica dele. Então aqui que vai ser, o Paulo falou no começo, de 10 termoelétricas no Paraná, no Mato Grosso do Sul, eu acho que a gente tem que pensar nisso aí. Tem muita biomassa aí que não precisa ser queimar um produto nobre na caldeira, né? Então, os diferenciais do produto é minimizar passivos ambientais, transformando o resíduo em produto industrializado, reduzindo a emissão de gases do efeito estufa. Gente, eu fui numa palestra no Banco do Brasil, que o Osmar Dias é vice-presidente do Banco do Brasil, e eu fui até Brasília, para ver financiamento para isso. O programa ABC financia 100% do equipamento, já está com o código do Finame, enfim, todas as facilidades que podem ser feitas de um governo, né, que a gente pode esperar no governo, abriram as portas do Banco do Brasil para esse equipamento. Porque ele trabalha com dejeto de suíno, sangue, osso, carcaça, eu não sei qual é a atividade de cada um aqui, mas algodão, milho, soja, enfim, toda a biomassa que você gera como rejeito, hoje é matéria-prima. O teu lodo, enfim, uma série de coisas, né? Ele também é uma alternativa para substituir os derivados de petróleo, madeira e matéria-prima de processo. Que, em vez de ir para processo, está indo
para queima. É, o valor agregado dele é maior que o do cavaco. Depois dele compactado e seco, você pode cobrar o dobro que você cobra do cavaco. E o teu matéria-prima é resíduo. Né? A produção não é extrativista, nem poluidora e com forte apelo ecológico. Ó, uma tonelada desse produto compactado, ele corresponde a 5 a 8 árvores eucaliptos plantados. Uma tonelada desse produto vai gerar 1 mega. Então, para gerar 1 mega, a cavaco, eu preciso de 2 toneladas e 200 para gerar 1 mega. Com esse produto, que é resíduo, triturado, ser compactado, vai ficar 1 para 1, até menos de uma tonelada para gerar 1 mega. Então, gente, vai gerar energia, um resultado nobre e lucrativo? Não vai jogar cavaco, gente. Vai jogar um produto como esse aí, que já está na tua área. Deixa para o cavaco para um ganho a mais. Numa economia difícil como nós estamos tendo hoje, cara, teu ganho tem que ser... Está muito fácil destinar, eu tenho uma verba aqui que destina. Eu vou dar um exemplo, cara. Numa cooperativa, vai faturar agora esse ano uns 3 bilhões de reais no Paraná. Eles fizeram com a gente cama de frango com resíduo florestal. Fizemos um mix, mandamos analisar, e o mix que deu foi o seguinte: 90% de resíduo florestal com 10% de cama de frango. Ficou um produto, tem aqui até a amostra para vocês. Excelente produto. O que vamos fazer? Levamos numa caldeira, um frigorífico que mata acho que mil e poucas cabeças dia. Fizemos o projeto. Então, 4 toneladas de cavaco, chovendo, com 1 tonelada do nosso produto. Já deu um ganho na eficiência da caldeira de 16%, já na primeira mistura. Aí pediram para misturar de novo 2 toneladas de cavaco com 2 toneladas dessa mistura. Já foi para 28% a performance da caldeira. 28%. Na hora que o cara diz, não, eu quero 100% desse produto, o dono da caldeira falou assim, eu não posso porque a mistura do cromo na grelha vai fundir a caldeira, pelo poder calorífico do produto. Então, gente, sabe quanto eles gastam por ano entre lenha e cavaco? 22 milhões. Com esse projeto, eles vão economizar 6 milhões ano, usando resíduo, e usando cama de frango, usando coisas que eles pagavam para destinar, que é um passivo ambiental. Hoje se torna produto. Então fizemos uma planilha para eles, pergunto se eles não vão fechar com a gente. Tem jeito. Nós estamos fazendo um projeto também para a prefeitura de Ponta Grossa. Lixo orgânico. Esse é um produto também, você vem com lixo, você seleciona, né, os recicláveis, e o lixo orgânico passa na Coaib, a Coaib processa e dali vai para um gaseificador. Então, para uma população de 300 mil habitantes hoje, você consegue gerar com lixo orgânico, acabou odor, urubu, subemprego, trabalho escravo de criança, enfim, vai gerar em torno de 3 a 4 mega para uma cidade de 15 mil habitantes, mais ou menos, o teu lixo orgânico. Mas o que a Coaib tem que as outras não têm? É o custo de operação. Porque o tradicional, o custo de secagem é muito caro, aí inviabiliza qualquer projeto. Quando você tem um projeto desse aí, que o custo de energia e energia térmica e elétrica é baixo, aí viabiliza qualquer projeto. Caiu um monte de paradigma aí, sabe? A gente fez até com água de lastro de navio, para você ter uma ideia, já fizemos testes lá. A água que vem contaminada da China e eles jogam no nosso mar, né, para fazer o lastro do navio, essa água tem que ser processada. Levaram lá para a gente processar. Então, soro de leite... Então, você imagina o que a gente já passou lá de processo. Então, o grande pulo do gato nosso é o custo de secagem muito baixo. Muito baixo. Vamos ver aqui. Então, olha, uma tonelada do nosso produto corresponde a 550 quilos de óleo BPF. Uma tonelada do nosso produto economiza 2,5 toneladas de cavaco, ou 4,3 metros cúbicos de lenha, ou 550 quilos de gás, ou 750 quilos de carvão. Gente, e vocês estão trabalhando com resíduo. Não é com o teu cavaco nobre que você está processando e fazendo isso. Também pode, mas a gente recomenda trabalhar com resíduo. E aí a gama de clientes, né, que você pode usar, né? Hoje é um problema. Outro ponto que eu queria colocar, e até agradeço a presença do pessoal da ADM, que eu não sabia, mas há outro projeto que a gente está trabalhando, é esse aqui. É a secagem. Hoje, qual é o maior problema? É a mão de obra, gente. Poucos estão se sujeitando hoje a trabalhar no trabalho manual e jogar lenha lá dentro.
É, a gente tem exemplos não só da caldeira de secadores de grãos, mas também para granjas, pessoal que joga lenha à noite, às vezes tem que levantar 3 vezes na noite para jogar lenha no aquecedor da granja, né? Então, isso aqui hoje em dia, desculpe, não... Tem o gerente industrial da Castro Holanda, fala o seguinte: Soto, vem o pessoal, uma comitiva da Europa, da Holanda, né, Estados Unidos, seja de onde for, e vê, a gente vê, mostra esse parque industrial primeiro mundo, e quando eles veem o nosso pátio de madeira, eu vejo que um cutuca o outro, que para eles é inconcebível. É da idade da pedra você ter uma área de lenha enorme, né, como se fosse uma fábrica de papel, para secar grãos. Né. Então, o que a gente fez? Está desenvolvendo. Nós instalamos aqui, esse queimador aqui está perto de Londrina, no Paraná, numa secadora de grãos. É todinho automatizado, mas o queimador é a cavaco. Ou com esse meu produto, com o teu resíduo, que você pode compactar e jogar. Então, todo o controle de temperatura, de umidade do processo, aí você pega um ajuste fino. Porque o cara aqui, meu amigo, ele vai jogar um monte de lenha, daí vai na esquina ali ficar fumando, aí a tua chama vai lá para baixo, a umidade tua está sem controle. E esse aqui é um controle de umidade e temperatura. Um produto totalmente automatizado. E que nós estamos fazendo uma agora, parece que de 8 milhões de quilocal para ADM nessa concepção. Então ele tem um ajuste de grão. Imagine se você fizer um ajuste de umidade no volume de grão secado e você ganha 1% nessa brincadeira. Porque hoje vem grão mais seco, menos seco, né? Vem torrado, vem úmido, vem... E se você puder fazer esse controle modular do teu processo, 1% nós já provamos para uma empresa, uma cooperativa no norte do Paraná, que 1% já ganha, já paga o equipamento. Fora o custo operacional, né, gente? Você está mexendo com alimento, você está trazendo aranha, rato, barata, tudo da floresta numa área industrial alimentícia. E depois, né, pátio de madeira... Eu trabalhei muito tempo em pátio de madeira, fábrica de papel. Então a gente fez um comparativo no jogar a lenha com o cavaco. Economia energética entre o cavaco e a lenha, na largada, 21%. Por quê? Porque fica mais resíduo, mais carvão, porque tem mais umidade, porque uma série de coisas. Essa é a produção, resíduo gerado, o carbono fixo da lenha, que eu falei, o carvão que fica é 14%, do cavaco é 4%, do pellets é 1,5%. Eficiência da fornalha com lenha de 60% a 70%, do cavaco de 70% a 80%, olha, 10% numa fornalha é ganho. E o ganho no transporte, na armazenagem, na mão de obra. Lembra aqueles números do começo? Hoje eu preciso de 60 quilos de lenha para secar uma tonelada de grão. Isso é dados da Klepper Weber, ok? Mato Grosso do Sul colheu 15 milhões de grãos. Eu fiz um comparativo, tá? Precisou 900 mil toneladas de lenha. Isso corresponde a 12 milhões de lenha. Isso corresponde a 8 mil hectares que não é plantado de soja, milho, entendeu? É plantado com uma... para biomassa. Então vamos fazer um retorno aqui agora. 60 quilos com o meu produto, em função de umidade e poder calorífico, em vez de 60 é 20 quilos. Mesmo, 15 milhões. Só que eu não preciso de 900 mil toneladas, eu preciso de 270 mil toneladas. Para abastecer Mato Grosso inteiro. Lembra quanto de resíduo que sobrava só da palha do milho no Mato Grosso? Quantos milhões de toneladas? 3 milhões e meio, Mato Grosso do Sul, perfeito. Uhum. 3 milhões e meio, lembra? Vocês vão precisar secar todo o grão de vocês, no Mato Grosso todo, com 220 mil. Mas vocês geraram de resíduos 6 milhões e 200 só com milho e soja. E é o mínimo do mínimo, uma tonelada por hectare. Então veja a economia, gente. Ah, não, peraí, isso aqui pode dar cheiro no grão, perfeito. Claro que você vai escolher a tua matéria-prima que não dê grão no cheiro no grão. Mas veja quanto resíduo fica, gente. Uma tonelada por hectare. Não é todo o resíduo. Estou tirando só 6 milhões. Ó, que pode gerar termoelétrica, que pode gerar tudo. Sem cortar uma árvore, gente. Sem cortar uma árvore de eucalipto, você está fazendo isso aqui. Ó.
O Paraná foi a mesma coisa. O Paraná colheu 23 milhões de toneladas, mas tinha lenha suficiente para 15 mil. O restante, os 7 mil, ele trouxe daqui, trouxe do Paraguai, trouxe de São Paulo, trouxe porque não tem lenha. Então é um limitador, gente. Vamos plantar, mas onde é que vai estocar e onde é que vai secar esse grão, gente? E vocês têm aí na porta de vocês não precisam ter um pátio de madeira, entendeu? Uma coisa... Mas é um paradigma que tem que ser quebrado. Ah, isso é a repetição. Aí o que, é que a gente fez? Nós estamos automatizando a secagem de grãos, mas o que, que vem uma demanda? Souto, nós temos um problema na temperatura da granja, que hoje uma cooperativa lá do Paraná tem 1.800 granjas, e lenha e gente para alimentar, enfim. E a gente desenvolveu esse produto aqui. Esse produto o que, que é? Ele tem um reservatório para cavaco, para chipil, que é o nosso produtinho, e para pellets. Então, se você não tem lenha, você é um flex, tá ok? Tem um ventiladorzinho de ar, a rosca que alimenta, né? E aqui um controle de temperatura, trocador de ar, entendeu? Da grelha. Então, o que, que eu posso fazer? Eu posso alimentar com lenha, eu posso alimentar com cavaco, com chipil ou com pellets. Automaticamente, o cara encheu o cilinho lá e vai dormir. E o controle de temperatura vai deixando a granja sem problema nenhum. Né? Então, o que, que eles querem? O cooperado vai lá, compra os insumos e compra o cavaco da própria, o cavaco, o chip, ou seja, que for da própria cooperativa. Isso que eles querem fazer. Uma central de combustível, uma central de biomassa. Né? Bom, eu já mais ou menos falei que a parte de... Ele é flex, economia de combustível e mão de obra, processo automatizado, maior autonomia de queima e sem risco de incêndio. Esse é um equipamento que você falou, como é que sai lá da agricultura, né? Olha aí, ó. Esse é o equipamento, ó. Ele está colhendo aqui, ó, e já está compactando aqui, ó. A gente pegou uma colheitadeira pequena e o equipamento é esse aqui só. Olha aí, ó, olha o produto aqui, ó. Já sai do campo. Esse é um sistema. Ah, tem problemas? Tem. É, impureza mineral vai muito. Eu tenho que colocar um ilerador, né? Tem um equipamento, tudo é custo. Então, o que, que a gente desenvolveu? Esse equipamento aqui, ó. O que, que acontece? Ele vai acoplado numa colheitadeira, uma capacitância. Eu tenho uma rosca, eu já fiz na John Deere, na New Holland e na Massey. Três colheitadeiras. Eu não faço um corte na colheitadeira, nada. A própria estrutura da colheitadeira, furação, eu uso. Não coloco motor, nada. É um sistema de polia. Então, vai ter uma rosca embaixo aqui que vai receber parte do resíduo, e está dimensionado para uma tonelada por hectare. É, recolhe, vem aqui por baixo, ele leva por esse headerzinho e vai para essa capacitância aqui. Ó. 250, 270 quilos fica nessa capacitância aqui. E a colheitadeira vai embora. Continua jogando... resíduo aqui também para fazer a cama, mas parte do resíduo vem para cá. Na hora que enche, ele tem um sensor de nível, o operador abre e cai um monte aqui. Então, vai ficar no hectare quatro montinhos de 250, 270 quilos mais ou menos. O que, que acontece? Eu vou depois, com esse tratorzinho acoplado, eu vou recolher esse monte, triturar e compactar. Já sai compactado do campo. Os nossos primeiros projetos, ele estava acoplado na colheitadeira. Qual é o problema? Pô, a colheitadeira vira atrás, não sei o quê, vai para cá, aquela coisa atrás. E a colheitadeira está dimensionada, com a potência dela, não mais do que o suficiente. Quando enche, ele não tem mais potência sobrando nos motores. Então a gente quer, vem com um tratorzinho atrás, ele suga, né, e compacta aqui dos ladinhos. Já fizemos esse teste. Num cara muito conhecido, se eu falar, não posso, né? Mas na fazenda dele. Eu tenho os exemplos aí: palha de milho, palha de soja, palha de cana, tudo para ração animal. Como excelente esse produto aí. Então, a gente está com uma empresa de construtora de tratores, colheitadeiras e tudo, fazendo essa parceria para eles lançarem esse produto aqui. Ó. Aí vem o kit: você coloca na tua colheitadeira isso aqui. Aí você traz do campo. Já compactadinho, seco. Ó. Ele, ó, a ração, ó. Esse aqui é pellet de bagaço de cana. Ó. Misturado com a ração. Ó.
Baixo custo de produção, diminuição da palha no campo, composição de nutrientes. Ó. Na soja chega a 9,75%, 45% do volumoso. Então, com uma área de 1.000 hectares de soja, você mantém 4 mil cabeças de gado confinada por 100 dias, ou 12 mil cabeças por ano confinado, pegando esse produto no campo, né? Que também pode ser usado como biomassa. E é isso, gente. A gente está instalado em Araucária, região metropolitana de Curitiba. A gente está à disposição. Por favor, nos procurem. Querem trazer resíduo? Olha, eu queria processar meu resíduo. A gente vem para cá, faz um projeto para vocês, faz um trabalho legal e vocês vão ver que o teu resíduo tem valor agregado. Okay? Obrigado, Paulo. Obrigado, Fundação MS. Obrigado, Sotomayor. Eu quero só acrescentar algumas coisas aqui na sua palestra. Ele falou que tem um demonstrativo, depois vocês podem falar com ele na sequência. Tem uma, ele traz uma mochila de exemplos. Eu tive o prazer de pegar aqui duas, por exemplo. Nós temos aqui. Explica para a gente o que nós temos aqui. O que é isso aqui e o que é isso aqui? Isso aqui é casca de eucalipto do campo. Peraí, isso aqui? É casca de eucalipto do campo. Ele vem nessa condição com 60% de umidade. Aí o que acontece? Quando passa no equipamento, ele antes e depois ele depois. Né? Ó. E aí ele pode ser compactado ou não. Então aqui ele já virou um produto. Do jeito que ele está, ele é um resíduo na floresta. Aqui ele já virou um produto. Compacto, que eu tenho exemplo lá de vários, virou uma biomassa. Custo, dinheiro. Dinheiro em caixa.